Miau. Olá amigo, olá amiga, olá cidadão, olá cidadã. Bom, eu tinha prometido pra vocês que eu ia fazer vídeos a respeito de todo o lançamento com Android no Nougat. Sim, eu sou esquizofrênico e falo Nougat. Eu sei que essa não é a pronúncia certa, mas eu falo o que for mais confortável pra mim. Mais uma vez, eu tô aqui sendo esquizofrênico e gravando na rua. Como eu removi o aplicativo de câmera, eu vou mostrar com o cameringo mesmo. Mas enfim, deixa eu fechar o cameringo aqui. Bom, hoje o vídeo é a respeito da ROM Uber Stock. Abrindo aqui as configurações, indo aqui sobre o telefone, a gente vê que é a Uber do dia 1 de setembro. Ai, Matheus, mas ela tem tantas novidades assim? Gente, eu tô fazendo esses vídeos é mais pra mostrar pra vocês como se fosse um noticiário, porque nos próximos 30 dias, creio eu que não vá ter novidade alguma nessas ROMs, entendeu? Porém, é interessante, na minha perspectiva, de compartilhar para vocês que estão sendo criadas novas ROMs, estão sendo feitas novas ROMs, para vocês entenderem que não vai demorar para o seu celular receber uma ROM, e não vai demorar para o seu celular receber uma ROM usável e etc. Bom, quais as novidades que eu particularmente usando aqui vi? Bom, o primeiro é o tema preto. Eu não estou usando o Subtraton no tema de configurações, eu estou usando o Subtraton apenas na navbar. Daí você indo aqui em sintonizador de System UI, você tem algumas opções. Eu tinha mostrado essa a respeito da barra de navegação, porém, só essa função só pegava se você instalasse um zip, certo? Agora essa função está pegando sem a instalação desse zip. Essa função está pegando normalmente direto da ROM. Eu acho que o desenvolvedor deve ter implementado essa função por aqui. Aqui você tem as configurações para mudar a navbar e etc. Para remover botões e adicionar. Bom, na barra de status você tem ícones para você controlar, como tirar o relógio. Você pode ir aqui em não mostrar esse ícone e mostrar com horas, minutos e segundos. Eu não gosto de horas, minutos e segundos, deixa eu remover. O mesmo se aplica para a bateria. Você pode remover a bateria, sempre mostrar com porcentagem. Nossa, a língua tá presa hoje, hein, filho? Ou você pode ir em padrão. Você tem aqui uma das coisas que eu mais estou usando atualmente, que é a cor e aparência. No modo noturno, deixa eu desativar ele aqui para vocês entenderem. No modo noturno, você tem a função usar tema escuro para o SO Android. Você tem ajustar tonalidade, você tem diversas funções, ajustar brilho e etc. Tudo isso vai trocando as cores. Eu não sei se vai pegar no vídeo que eu estou gravando, mas quando fui em ajustar tonalidade, a tela ficou meio amarelada para ser usada à noite e não afetar os seus olhos e etc. E usar o tema escuro eu vou desativar temporariamente. Pera aí que eu saí sem querer, deixa eu voltar para lá. Configurar. Bom, pera aí que eu abri isso, sintonizador de System UI. E aqui em outros é aquele mesmo gesto que eu já expliquei para vocês. Bom, a ROM só tem essa novidade do tema preto e da navbar. E essa outra novidade aqui, que ao pressionar o botão liga-desliga, você pode reiniciar e você tem o controle do seu som. Você pode colocar em apenas vibrar e etc. Ai, Matheus, mas o meu Android 6.0 já faz isso. Entretanto, no Android 7.0, original, sem customização alguma, só tinha a função desligar aqui, caso você não esteja entendendo muito bem a questão do vídeo. Mas enfim, jovens, não tem muitas novidades. Eu fiz esse vídeo aqui mais para mostrar para vocês que estão saindo, ou pelo menos começando a sair, algumas novidades a respeito de ROMs com Android Nougat, ou Nougat, não sei porque eu falo Nougat, mas eu gosto de falar Nougat. Espero que esse vídeo... 4 minutos, acabei de ver aqui. Espero que não tenha ficado tão longo e tão difícil de assistir essa coisa. Eu estou indo. Beijos, beijos. E se você quer saber todas as novidades do Android 7.0 e percebeu que isso não é um review do Android 7.0 e sim da ROM e mostrando as novidades da ROM, eu vou deixar na descrição um link onde eu falo 18 minutos sobre o novo Android mostrando todas as funções nos mínimos detalhes. E eu vou deixar funções secretas do Android Nougat ou Nougat também. Para quem
tem alguma curiosidade e quer saber a respeito de funções secretas. E sai, bicho. É bom sair daqui porque já tem uns bichos me mordendo. Fui!